Quanto à responsabilização dos agentes da repressão política, das pessoas que nos deram esse cenário todo, né? Não se falava nisso até 2005. Os familiares vieram ao Ministério Público e com esse pedido humanitário de resgate dos corpos. E eu não sei por quê. No Brasil, a transição foi feita de uma maneira muito bem orquestrada, né? De modo que parece que ficou sedimentado no entendimento dos juristas, das autoridades, o fato de que tudo tinha sido anistiado, de que não seria mais possível nenhum tipo de responsabilização dos autores desses crimes, né? Quando a gente está falando aí de crimes, nós estamos falando desde as prisões ilegais, as retenções indevidas nas cadeias, os atos de tortura, os assassinatos sob tortura e depois ainda a não comunicação aos familiares, né? Um enterro sem registros de onde estaria aquele corpo e ocultação, e depois ainda manobras para garantir essa ocultação, que foi o caso da vala de Perus. Então, são muitos crimes, todos sem nenhum tipo de processo de responsabilização em relação a eles. E se isso, então, essa questão da anistia era uma coisa sedimentada para os juristas, né? Todo mundo aprendeu na escola que os crimes da ditadura estavam anistiados. Eu aprendi isso, né? Era isso que era passado para a gente no direito penal. E eu não via questionamentos no campo jurídico, questionamentos consistentes relacionados a isso. Mas isso não estava sedimentado para os familiares, né? Então, logo que eu comecei a participar dessas primeiras reuniões sobre a identificação dos corpos, uma das viúvas falou assim: olha, nós só vamos descansar o dia que nós recebemos os corpos dos nossos entes queridos e tiver a responsabilização de todas essas pessoas que levaram a esses assassinatos. O que ela quer? Será que ela não sabe que está anistiado? Será que ela não sabe que não cabe mais nenhuma medida jurídica? Né? Isso eu pensava lá em 2002, 2003. Sentei e fui conversar com ela. Você não sabe? Está prescrito. Ela: não, mas tem gente sendo processada no resto do mundo. Eu falei: ah, mas o Brasil não assinou tratado internacional nenhum dizendo que vai processar esses crimes. Eu pensava o que normalmente os juristas, né, entendem em relação a esse tema. Hoje a tortura é um crime imprescritível pela Constituição. Não cabe prescrição contra o crime de tortura. Mas esses atos foram praticados antes de 88. E um princípio básico de direito penal é que a lei não retroage para prejudicar o réu. Então a gente não poderia usar essa norma da imprescritibilidade da Constituição para esses crimes acontecidos antes. Isso é básico. Então eu expliquei para ela, falei: olha, é muito difícil aqui na teoria que a gente tem, não tem o que fazer. Aí ela me deu ali uma luz, né? Ela falou assim: não, mas esses inquéritos foram todos mentirosos. O meu marido, por exemplo, o inquérito dele foi arquivado com a versão de que ele se suicidou. E depois a gente tem laudos de que teve tiro pelo quarto inteiro, ele tem múltiplas fraturas no corpo, ele não teria conseguido se suicidar. Então, né, eu tive a primeira ideia de tentar, de algum modo, resgatar esses processos de responsabilização. Pensei: bom, o marido dela foi assassinado, teve um inquérito apurando a morte e a morte foi dada como suicídio. Então eu vou desarquivar esses inquéritos baseado em fato novo, pedir a reconstituição desses laudos, vou tentar desarquivar e a gente vê o que acontece. Porque pelo menos a gente tem que apurar aquilo que a gente chama no direito penal de verdade real. Pelo menos tem interesse em se estabelecer a verdade real. Se tiverem que arquivar esse inquérito, que seja por anistia, por prescrição, por outro motivo, mas não com base numa versão falsa de suicídio. E comecei a ir atrás desses inquéritos. E aí o que que eu fui descobrir? Não existiam inquéritos. Esses inquéritos arquivados que elas falavam eram inquéritos na justiça militar, onde eles eram os réus. Eram inquéritos deles sendo processados como terroristas, no caso.
Olha só, apesar de terem havido tantos homicídios, tantas pessoas que morreram dentro das delegacias, e é comum, se morrer um preso hoje, você tem um inquérito, algum procedimento que apure aquela morte. Ainda que não apure satisfatoriamente, mas você tem algum tipo de registro. Nos crimes da ditadura, não. Você só tinha um laudo dizendo que morreu assim assado, um T em vermelho, que era o T de terrorista, e aquilo morria ali. Não se abria nenhum tipo de investigação daquela morte. Então, essa primeira ideia de pelo menos reabrir os inquéritos para estabelecer a verdade real já caiu por terra, porque não existia um processo, não existia processo nenhum sobre nenhum desses casos. Então eu comecei a pensar, falei, mas meu Deus, a anistia tem que ser aplicada no âmbito de um processo. Eu não posso reconhecer uma anistia fora de um processo. Eu tenho que ter pelo menos um processo, apura de houve crime e então aplica anistia. Mas aí o outro nó complicado era a questão da prescrição, porque já tinha passado mais de 20, 30 anos dos fatos. Bom, essa reivindicação das famílias foi mudando o meu pensamento. Eu pensava, não é possível que não tenha nada a se fazer. E aí isso coincidiu que com a primeira identificação em 2005 de Flávio Molina. Em 2005, nós entregamos o cadáver do Flávio Molina. E nessa entrega, eu falei em público, na entrega, pela primeira vez. Eu falei, isto é, no mínimo, um crime de ocultação de cadáver. Qualquer crime de ocultação de cadáver é considerado um crime permanente. É um crime, é como se fosse, por exemplo, um sequestro. Né? Lembra daquele caso da mãe do Pedrinho, que 20 anos depois que ela estava com o Pedrinho, ela foi presa em flagrante? Por quê? Porque ela estava retendo uma pessoa com ela, uma pessoa que não sabia quem ela era. No caso da ocultação de cadáver, o princípio é o mesmo. Ocultou é um crime permanente enquanto esse cadáver não estiver entregue, não estiver à mostra. Então, eu falei aquele dia, olha, hoje começa a correr o prazo de prescrição da ocultação do cadáver do Flávio Molina. Mas a gente não pode dizer que até hoje que não havia crime. É um crime. Nós estamos aqui, o Ministério Público fazendo a entrega do resto mortal de uma pessoa que foi vítima de assassinato, que foi enterrada com nome falso e que ficou longe da família. Pelo menos o crime de ocultação de cadáver a gente tem que trabalhar em cima disso. Bom, foi aquela reação terrível, né? Porque as pessoas falaram, como assim, Eugênia? Não cabe, ninguém está mexendo mais nisso. E eu não tinha atribuição criminal, eu não era procuradora criminal na época. E eu falei, olha, ao menos responsabilização civil cabe, tem que caber. Uma reparação de dano, alguma perda de cargo, tem que caber. E então o Marlon, que não estava já atuando comigo, ele falou assim, vamos estudar esse tema. Vamos desenvolver aí uma tese para ver se é possível aqui no Brasil essas responsabilizações. E coincidiu também com uma decisão da Corte Interamericana, num caso chileno, de um desaparecido político lá, Monacy de Arellanos, em que a Corte Interamericana mandou o Chile, sim, processar os autores do desaparecimento do Monacy, de que a situação foi a mesma. No Chile também teve lei da anistia, no Chile também o caso estaria prescrito, o Chile também não tinha assinado a convenção de imprescritibilidade, que eles dizem que o Brasil aqui não assinou. Daí, a partir, então, dessa decisão da Corte Interamericana, nós refizemos toda aqui uma análise do cabimento dessas ações e entramos com as primeiras ações. Fizemos um evento ainda aqui em São Paulo, em 2006, trouxemos juristas da Argentina, do Chile, do Peru e chegamos à conclusão de que cabia, sim, responsabilizações no Brasil, principalmente nos casos de ocultação de cadáver, nos casos de ações cíveis. E fizemos um documento chamado Carta de São Paulo, que eu cito sempre, né, porque foi o primeiro em que se afirmou oficialmente que poderia haver algum tipo de responsabilização. E eu e o Marlon entramos com essas primeiras ações em 2007.
de responsabilização civil do Carlos Alberto Brilhante Ustra, que era o comandante do DOI-COD na época, do Valdir Maciel, que também era, que foi comandante depois dele, e também responsabilizações civis das pessoas que contribuíram para essas ocultações todas, que foram Paulo Maluf, Romeu Tuma, Harry Shibata e os governadores na época, Miguel Colasuono. Fizemos toda a linha ali de responsabilização deles, né? No âmbito civil, essa linha é mais tranquila do que no campo penal. E entramos com a ação. Essa ação está pendente de julgamento ainda, né? E para nós, eles foram civilmente responsáveis por essas mortes e por esses desaparecimentos todos. E, junto com a ação civil, nós começamos a representar penalmente. O que é isso? Como nós não tínhamos atribuição, nós representamos na área, para quem tinha essa atribuição na área criminal. Então, num primeiro momento, nós representamos o caso do Flávio Molina, do Luiz José da Cunha, que foi um dos nossos identificados, do Vladimir Herzog, que na época surgiram provas novas, né, alguém trouxe a ele algum documento, mas os colegas arquivaram. Os colegas não concordaram em entrar com essas ações criminais. E alguns casos foram homologados, o próprio Ministério Público homologou o entendimento desses colegas, dizendo que não cabia responsabilização criminal, principalmente por causa da prescrição. Para o Ministério Público Federal, a lei da anistia não é um óbice, porque juridicamente não dá para sustentar que houve anistia para os agentes da repressão. A anistia no Brasil foi para os militantes políticos, não foi bilateral, como eles querem dizer.